Falamos na nossa primeira notícia hoje de um rapaz que foi morto ontem em Nova Serrana e agora há pouco um homem foi baleado na praça no bairro Planalto. Veja aí os detalhes. Ronaldo Antônio Pinheiro, de 33 anos, foi baleado na praça do bairro Planalto, em Nova Serrana. Segundo a Polícia Militar, testemunhas disseram que viram quando dois homens em uma moto se aproximaram de Ronaldo e atiraram. Ronaldo foi atingido por 5 tiros e levado pelo corpo de bombeiros para a UPA. Bom, acabei de falar de mortos, acabei de falar de crimes e essas ações da polícia. A pessoa pode achar, mas fica fazendo blitz, aquela... É importante. Porque numa dessas, né, aborda de repente quem vai cometer um crime desses. Apesar de que nem sempre isso acontece, não é fácil fazer uma abordagem como esta. Mas isso infelizmente é o retrato aí da situação que nós vivemos hoje em todo o país. É lamentável que todos os dias nós temos que falar aqui de situações como esta. Falamos agora há pouco dos Costas, comunidade aqui de Divinópolis, falamos de Nova Serrana, falamos de Lagoa da Prata, falamos de Formiga, falamos de Divinópolis, a região toda. Você liga a TV, vai ver o noticiário nacional, a mesma coisa. E a grande maioria desses crimes sempre tem droga no meio. Sempre, sempre. Obrigado nosso parceiro Israel Silveira do Jornal Popular, mais uma vez, que nos cedeu as imagens, nos ajudando a mostrar o que acontece em Nova Serrana. Obrigado mesmo, grande abraço à turma toda e Jornal Popular.